Impressionante, pessoal, que nestas imagens que você comprovou em dias de chuva, até alguns joinvilenses se arriscam a sair de bicicleta, a sair com suas bikes. É curioso isto, né? E você fica se perguntando, puxa, hoje choveu o dia inteiro. E chovendo o dia inteiro, não faz sentido a pessoa sair de bicicleta, não é mesmo, pessoal? Então há de se convir comigo que existe realmente uma parcela das pessoas que ou gostam de arriscar a vida ou estão vivendo uma situação de extrema necessidade ou mesmo trabalham em uma empresa que não fornece o Vale Transporte. E a gente sabe que tem muitas empresas pelo Brasil que deveriam ser chamadas de empresecas, porque sequer pagam Vale Transporte e muito menos o Vale Alimentação, que é aquele Vale Alimentação que você compra em mercado. Outras tantas também não pagam o Vale Refeição, que é aquele vale que você almoça nas redondezas, porque a empresa não fornece almoço. São coisas realmente para se refletir, né? Coisas que o governo federal vai ter que rever uma série de questões e inclusive ampliar bastante a fiscalização nesse sentido. Da parte das prefeituras, pelo que você pôde observar nas imagens que você viu até o momento, tem locais que precisam ser arrumados, né, gente? Principalmente na questão da limpeza, né? Os pontos de ônibus em estado decadente. Estamos em abril de 2024, há 6 meses das eleições, e a gente tem visto isso aí, né? Um desmazelo, né? Uma falta de cuidado da cidade. E você pode observar pelas imagens que você vê. Muitas vezes uma imagem vale mais do que 1000 palavras. E a gente sabe que está assim praticamente em quase todo o Brasil, onde existem prefeituras operando com baixa eficiência, ou praticamente fazendo apenas o básico do básico, e olhe lá.